Bendito Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja. Não, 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 não
das 7 Ça, c'est une gamelle de poisson. Mãos à frente. É verdade. Jesus!
Lá vou eu. Ai, vai uma. Não caia já. Não, é logo. Tô indo, tá aqui, tô indo.